bom dia, turma, é isso aí, hein? Começando o vídeo do corredor de exportação mês de maio, hein? Vamos que vamos. Estamos com um G50 aqui, tá com quase 2.400 metros de trem, 135 vagões, 6 locomotivas, eles vão botar o helper na cauda aí. Vamos pegar lá em Canguera lá, mas esse tá grande, velho. Cada vez, galera, cada vez mais os trens vão ficar maiores, mais pesados e é isso. É o que a Rumo tá fazendo aqui na Malha Norte aí. Eu queria mandar aí um abraço e mandar uma força aí pra galera do Rio Grande do Sul aí, que tá passando uma braba aí. E estamos juntando alimentos aí, roupa pro pessoal aí, então... Se vocês estão vendo aí o vídeo aí, vamos ajudar o pessoal que tá precisando. E vamos fazer aquela... Vamos dar uma aula de humanidade aí pro pessoal aí. Eu sei que tem muita gente do bem aí que assiste o meu canal. Acho que todo mundo aqui. Então vamos fazer essa pros caras do Rio Grande do Sul lá. Um abraço a todo mundo aí que tá ajudando. Beleza? Começando o mês de maio... Vamos fazer valer aí, que tem bastante coisa legal esse mês aí. Eu acho que eu falei 6 locomotivas, na verdade são 5. É, 2 na cabeça, 1 no meio, que foi essa ES aí, e 2 na cauda, a C e ES na cauda. E cara, eu tô aqui e o trem tá passando, velho. Loucura, cara, esses trens aí. Vamos ver passando lá na Railcan, lá, Railcan Brasil. Vou mostrar pra vocês lá como é que tá. E é isso aí, da hora, velho, da hora. Vou registrar esse trem aí. Bastante trem pra passar hoje, hein, velho. Bora, vambora. Thank you.
lá vem a ES do meio. E a, essas máquinas mais novas estão com o sino eletrônico, galera. A gente viu aí. Com um trem desse tamanho, desse peso, já perdeu muita velocidade, cara. Olha lá, 135. Estamos aqui no pátio da Railcam Brasil. Algumas mudanças aí. Daqui a Rumo colocou um valetão agora por causa das chuvas que, né? Vão correr no verão de 24, 25. Olha o valetão aí, ó. Pra levar água pro rio que a gente tem aqui próximo. Hein? O que vai? É o G50 subindo por aqui. Locomotiva não, dos vagões. Quando eu enquadrei. Ixi, mano. Que tá entre 55.800 a 57, Marco. Ok. Leandro, quantos mil KGF tá pra você, cara? Mano, aqui tá entre 68.000 e 69.000, cara. Que deu umas porradas na longarina. Acontece, geralmente, né? Com os trens 120, vocês viram as porradas que estão acontecendo aqui com as... com esse trem de 135 vagões. Vamos ver a comunicação dos caras aí. Top, velho. Top, top, top demais. E o trem subindo, ó. Ó,
50 circulando via de número 2, chamando chefe de turma. Trabalhando no KM. Isso aí. 7, 200. E lá se foi o disco voador, como diriam nossos amigos aí do hobby. Beleza, galera? Vamos pra mais trens aí. Tamo junto. E vamos pra cima. We'll be right back.
autorizada a retomar as atividades dele. Lembrando que é uma composição de alma, hein? E a dois. Mas a gente vai tentar pegar hoje à noite, que na região de Itu, Salto, Indaiatuba. Mas olha que legal, cara. Ó, tô jogando jato lá porque pode pegar fogo. Eu peguei uma vez nos Estados Unidos e agora pegando pela primeira vez aqui no Brasil, né? Show de bola, né? Show de bola mesmo. Turma do canal, Lohan tá aqui, tá encostando aqui no Pirapitingui. Geralmente
Muitas vezes a Lohan trabalha de noite, porque tá mais frio, né? E também a esmilhadeira de trilho, que é o nome dela, ela faz que o trilho não desgaste muito e nem os rodeiros dos trens. Então por isso que ela tá passando nas nossas malhas para poder fazer isso, entendeu? Ela veio dos Estados Unidos, trouxeram ela pra cá pra trabalhar e tá aqui, firme e forte, agora tá no corredor de exportação. Vamos ver se a gente consegue pegar ela hoje à noite, trabalhando ali em Salto, Itu, que nem eu falei antes. E muito legal de ver ela trabalhando de dia, né? Porque ela ficou presa atrás da fila de vazios que estavam aqui. E é isso aí. Beleza, galera? Tamo junto aí. Agradecer todo mundo aí que tá apoiando o canal, que tá fazendo a gente crescer, que é muito, muito importante, tá? Ó, já vai puxar aqui. Vamos filmar pra vocês aí. E é isso aí, pessoal. Tá entrando na linha 3 aqui pra descansar e vai sair hoje à noite pra fazer o trampo nas linhas 1, na linha 1, subindo sentido Campinas. Por aí vai. Vai até Rondonópolis, pode ir pra Goiás, pode ir pra qualquer lugar que tem bitola larga. E como vocês viram antes, um jato de água pra não botar fogo nas plantas em volta e criar uma queimada. Mas olha que legal, olha o tamanho do bicho. Detalhes aí da máquina.
escalada Harskell, que a gente viu bem aqui no Pirapitinguí. E agora, finalmente, a Mohan, de pertinho para vocês verem as novidades que a Romo tá trazendo aí, né? E tem um carro aqui também, é o Water Truck, caminhão de água, né? Se eles precisarem usar, se tiver alguma, né, fogo na beira da linha, causadas da Mohan, né? Tem um caminhão de água aí. Tem toda a equipe também da Prioriza aí também. É uma equipe de solo e uma equipe dentro do trem aí. Muito legal. Olha lá. Boa. Mó galera, mó equipe dentro dela. E agora eles vão descansar que amanhã tem mais, né?